Take a look. You can see that it starts as a bubble. You know, when the bubble is coming up. Oh my God. Oh my God. This one's so, so cute. It's supposed to be the one. Bless you. Essa pedra é muito doida, filho. Uau, que errado. Caralho, velho. Doente mental, vem se vestir. Vamos mostrar pra mim aqui. Esse lugar é muito doido. Que merda é essa, Zé? Não! Nossa, é demais! Liga! Pega ele logo porque tá acabando a bateria. Tô close.
Eu fui fazer um vídeo, né, na moral. No vídeo? Dá não, viado! É contra quantos anos?